Ai, que saco, que demora. Nossa, Nossa. demais, pensei que era uma empresa séria. Aguento mais esperar. Oh. Olha pra frente. Cala a boca, quem é você aqui pra tá falando alguma coisa? Moça, Fica aí no seu canto. Você tá falando que eu peguei algum dinheiro? Se enxerga, você tá vendo coisas. E você, o que você tá fazendo aqui? O final da fila é lá, tá bom? Faz horas que eu cheguei aqui. Você não tem relógio, não? Vaza daqui. é só querendo chamar atenção, né? Cada um que me aparece. Moça, pode ficar aqui na minha frente? Olha lá, boazinha. Estranho. Nossa, Moça, por que você deixou eles fazerem isso com você? Não, tá tudo bem. Eu prefiro ficar tranquila na minha. Aqui, ó, pega meu dinheiro. Você tá precisando. Não, você precisa mais que eu. Não, pega. Você tá precisando mais. Moça, eu não posso aceitar. Obrigada. Pega, eu faço questão. Então, vamos fazer o seguinte: eu pego e você me passa o seu número quando eu puder te devolvo. Pode ser? Tá, pode. Seu número. É 9874 46. Ok. Obrigada, tá? Você é muito gentil. Ei, por que vocês não deixam ela passar? Ela tá passando mal. Quietinha, tá todo mundo na fila aqui. Ai, ai, eu já tive grávida. E eu sei bem quando é frescura ou não. Isso aí é porque é desculpa pra passar na frente. Tá só querendo chamar atenção. Olha, Gente, tá fica na horas sua aí. aqui. Fica na sua quietinha e fica pagando de boazinha querendo ajudar os outros. E olha, você fique sabendo que a vaga é de quem chegou primeiro, viu? E você pode esquecer que a vaga já é nossa. Olha, eu vou no banheiro. Você pode guardar o meu lugar, por favor? Eu Claro, já volto, tá? Ei, você Eu acha que só posso. porque você é grávida você vai conseguir alguma coisa? Duas vagas são nossas. Você não tem mais duas, não, viu? Vai embora. Cada uma. Aquela bestinha já perdeu a vaga, foi sair. Bom dia, pessoal. Bom dia! Vocês estão preparados para a vaga? Mais que pronta. Vocês vieram todos juntos? Não, só nós Não. dois. Então, vocês podem seguir o corredor aqui. É a primeira sala à direita. Agorinha. Obrigada. Já tá chegando lá. Moça, tem como esperar só um minutinho? Minha amiga foi no banheiro, ela tá passando mal. Não, moça, pode ir lá. Depois sua amiga vai. Senão você ainda vai perder sua vaga. Não, só 5 minutinhos. Olha, moça. 5 minutinhos só. É o que eu posso esperar. Tá, eu vou tentar Vê se você falar com ela consegue aqui. falar com ela aí. Amigo, o moço já chamou aqui. Vem rápido. Ó, eu vou tentar segurar a sua vaga aqui e já vou subindo, tá? Nossa, será que a gente vai ser secretária do dono ou do gerente? Ai, eu tô até vendo aquele salário. Estou vendo o que que eu vou comprar. 6 dígitos, Ai, cê louco. Ih, olha lá. Lá vem ela. E aí, cadê aquela sua amiguinha gravidinha? Por que que Ah, você não ficou lá fora com ela? olha a defensora de grávida aí. Por que vocês estão falando assim, sem empatia? Falta de respeito? Frescura demais, né? Não dou conta. Ih, falando nela. Você quer apostar quanto? Que vai dar 30 segundos e ela vai levantar de novo e ir ao banheiro. Não dá conta nem de sentar, imagina trabalhar. Sei nem o que ela tá fazendo aqui. Opa, vamos começar? Claro! Opa! Qual de vocês é a senhora Letícia? Sim, vem, me acompanha, por favor. Olha ela levantando. Boa sorte, amiga. Obrigada. Mano, eu não tô acreditando nisso. Eu também não. Você tá vendo, cara? Ela vai conseguir fazer a entrevista primeiro, meu. Eu não tô acreditando nisso. Ela vai conseguir a vaga. Tudo por causa dessa menina aqui, boazinha, que fica pagando de boazinha. É, que Ai, você tinha que se que meter nessa raiva. história, hein? Ela é concorrente, você ajudando os outros assim. Gente, mas ela é concorrente, mas ela é um ser humano. Escuta só. Se eu fosse você, eu ficava caladinha, porque eu já tô por aqui com você. Eu tô preparando pra essa vaga, ó. Faz cota. E olha, é o seguinte. Se eu não conseguir essa vaga, você vai se ver comigo.
Cauê, mais, o lugar de grávida é em casa. O que você tá falando? Não tem nada a ver isso. Não tem nada a ver. Você acha que eu ia deixar a mulher minha ficar longe de casa assim, grávida, atrapalhando os outros? Ainda bem que não é mulher sua, né? Espera mesmo, porque ela não conseguiu essa vaga. Aí, já saí, ó. Não demorou nem 5 segundos. Então, pessoal, agora a gente vai começar sobre a verdadeira entrevista. Apresento pra vocês a doutora Letícia Fagundes, dona da empresa. Quê? Olha. Doutora Sim. Letícia? Dona da empresa. Ah. Inclusive, meu querido, eu não preciso ir no banheiro toda hora não, sabe por quê? Era falso, mas... Sim, barriga falsa. Eu não tô grávida como vocês acharam e ficou me humilhando, né? Inclusive, Cauã, pode voltar ao seu trabalho, tá bom? Eu comando aqui, tá aqui na frente. Obrigada. Pessoal, vocês acharam mesmo que uma empresa como essa iria ter pessoas como vocês? Sem caráter, sem educação, grossos, ignorantes, totalmente diferente da Bárbara. Uma moça exemplar que mostrou muita, muita dignidade e muito caráter. Inclusive, muito obrigada, viu? E você, Thiago, eu sei o nome de cada um de vocês, pode devolver o meu dinheiro que você pegou. Tinha caído no chão. Não tinha caído no chão, você furtou o meu dinheiro. Tinha câmera, você não viu? E vocês dois podem sair da minha empresa agora. Deixa eu explicar. Eu quero ouvir uma palavra, sabe por quê? Aqui, qualquer animal é melhor, é mais inteligente, mais responsável do que vocês. Dá licença. Deixa eu te pedir desculpa. Eu não tava num dia bom. Pode ir embora. Bárbara, muito obrigada, tá? Aqui, o seu dinheiro de volta. Depois eu vou te mandar o Pix, tá bom? Pra uma bonificação mesmo, pelo seu caráter, quem você merece tudo de melhor. E é exatamente uma pessoa como você que eu quero na subgerência da minha empresa, viu? Você tá de parabéns, tá contratada. A gente vai acertar todos os documentos, tudo certinho, tá bom? E vamos acertar todos os detalhes que a gente tem pra começar a partir de amanhã. Muito obrigada, vai ser uma honra trabalhar com vocês.